light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space. In my head it was empty, but I know that I want to be where you are. Barra boa tarde, meus amores. Tudo bom, meus amores? Começando mais um vlog no canal. Hoje é dia 2 de abril. Gente, meu aniversário é dia 6. Vocês têm noção disso? Tá muito perto. Bom, meus amores, hoje é dia 2 de março. Comecei o vlogzinho pra vocês, num estilinho bem legal. A gente já tá preparando o almoço aqui em casa, a gente acordou. Hoje eu quero ir no shopping ver uma coisa muito legal. Se der certo, eu conto pra vocês o que que é. Preciso também comprar um aspirador de pó, gente, que era pra mim ter comprado faz muito tempo. Só que eu tô enrolando pra comprar esse aspirador de pó. Mas o Victor tá fazendo o almoço enquanto eu tava dando uma geral na casa. Eu não gravei pra vocês, mas eu varri. Agora eu vou passar aquele meu rodinho que é tipo um pano. E também vou limpar o vaso, que é uma coisa que eu faço todos os dias, é lavar o vaso sanitário. E vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia. Daqui a pouco eu vou dar, depois que eu almoçar, eu vou dar o suquinho de laranja da Liz, depois tem a bananinha. E bora com a gente nesse vídeo, meus amores, já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo no canal. Também vou deixar meu Instagram aqui, meus amores, me sigam lá no Instagram que eu posto muitas coisas, muitas fotos legais. Então corre lá no meu Instagram pra me seguir, tá bom? É MariFelipe1. E vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia. É só deixar. O que que tá acontecendo aqui? Era pra ser só linguiça com batata. Só que o Victor fez uma coisa aqui. Jogou tomate e bacon. Tomate temperado. Bacon. Amor, mas vai demorar mais. Agora eu tô morrendo de fome. Poxa, linguiça. Amores, o almocinho ficou pronto aqui. As linguiças. Ia falar salsicha. Linguiça assada com batatas, tomate e bacon. A gente já pegou tudo o bacon. E aqui tem uma saladinha, ó. Delícia, saladinha de tomate com cebola, creme de alho e tal. E agora a gente vai comer, né, gente? Porque eu sou filha de Deus. Ó, delícia, gente. O Vitão arrasou. Agora eu vou passar esse meu rodinho aqui na casa, gente. É uma coisa que eu faço todos os dias, gente. Eu tenho que fazer. É muito chato ter que fazer todo dia, mas, gente, meu cabelo cai muito, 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 muito. Então, todo dia, gente, eu juro pra vocês, o chão fica cheio de cabelo. Sério, meu cabelo cai demais, gente, depois do pós-parto. Ele caía antes da gravidez, só que depois que ele nasceu, tipo, triplicou tanto que ele cai. Então, todo dia eu varro e passo esse meu rodinho, que depois eu limpo ele na água, é super prático, gente. E agora eu vou passar aqui no quarto, lá na sala, aqui no banheiro, ó, o banheiro tá limpo, só vou dar uma limpada no chão, e também passa aqui no quarto da Alice, ó, passa aqui no quarto dela, o quarto dela tá uma baguncinha, e aqui na sala também, ó, e na cozinha depois também vou passar. E é isso, gente, bora, né, bora que a vida não para. Gente, eu sempre venho, sempre que eu venho falar com vocês, eu venho aqui no quarto da Alice, por causa da janela. Almocei, mostrei pra vocês, agora eu fiz o suquinho da laranja, né, pra Alice tomar.
Geralmente a gente dá o suquinho à tarde, então eu vou dar. Eu não vou conseguir, eu vou mostrar pra vocês, eu vou gravar, mas eu não vou conseguir falar porque o Victor tá assistindo futebol, então eu vou ter que colocar uma música de fundo, porque senão vai ficar, o áudio vai ficar péssimo. Então eu vou colocar uma musiquinha de fundo enquanto eu dou o suquinho de laranja. Eu não dou na mamadeira o suco de laranja porque eu não... ela não toma na mamadeira quando eu tô na mamadeira. Então eu dou num copinho mesmo da mamadeira. E ela toma, então tem que dar aos pouquinhos, né, pra não engasgar. E aí eu vou mostrar pra vocês ela bebendo o suquinho de laranja. Vamos ver se só porque eu vou gravar ela não vai aceitar hoje. Gente, olha que coisa engraçada, a Alice tá ali com o pai dela, e aí quando eu saio de perto dela, ela chora, e quando eu chego ela não chora. Eu vou fazer um teste, ó. Se vocês ouvirem barulho de fundo, é que tá passando um jogo, ó. Aqui do lado do nenê, o nenê nem chora. Aí, gente, eu vou me afastar. Vamos ver se ela vai chorar. Ela só quer levantar, viu? Ah, não, eu me afasto, ela chora, não vem com essa não, ó. Ela já conhece. Ó, vamos esconder. A mamãe tá aqui, tá bom? Já volto. Já volto. Tchau, Lili. Ai, meu Deus, ela me ama, meu Deus. Meu Deus, gente, fiquei emocionada real com a cena que acabamos de viver, que eu mostrei pra vocês. Gente, que fofura, que fofura. Eu saio, ela chora. Meu Deus, me sentindo muito amada. Bom, gente, tomei um banho, lavei o cabelo, agora eu vou secar o cabelo, eu vou fazer uma chapinha. Eu lavei com o shampoo da Nina, que eu já mostrei pra vocês aqui, eu já gravei um vídeo como eu arrumo meu cabelo. Ó, o shampoo da Nina, da Seda My Nina Secrets. O condicionador foi o da Salon Opus. E fiz hidratação, fiz uma hidratação com a máscara da Salon Line, que é essa aqui, ó. Maria Natureza, tá vendo? Maria Natureza. Que eu ganhei, gente, na Beauty Fair muito tempo atrás. E aí eu passei meu leave-in, né, restaurador, antes de secar, pra proteger. Se eu não me engano, ele também tem, ele é antitérmico, que fala? Pra proteger do calor do secador e da chapinha. E agora eu vou secar. Já tem um vídeo aqui no canal, gente, mostrando pra vocês como que eu cuido do meu cabelo, como que eu faço tudo certinho, mostrei pra vocês como eu lavo, como eu hidrato. Ensinei também dicas muito valiosas de cabelo pra vocês. Então agora eu vou secar com o meu secador, não com o meu carro, e parti. Created a space in my head, it was empty, but I know that I want to be where you are. Amores, eu confesso que eu fico muito feliz pra lavar o cabelo. Por mim, eu lavo o cabelo todo dia. Só que a preguiça vem na hora de secar. Bom, mas pelo menos já sequei. Já tá seco. Agora eu vou fazer chapinha. Fazer uma chapinha, uma prancha. Porque meu cabelo é muito volumoso. E eu não gosto de volume em mim. Então, eu sempre passo uma chapinha pra ele ficar lisinho. A minha chapinha, como vocês sabem, essa daqui. Eu sempre falo que eu amo ela. Porque eu amo muito. Só que ela não vem demais, gente. Ela saiu de linha. Ó, ela é a Red Titânio da Salon Line, ó. E eu uso essa chapinha há anos, né? Anos. Só que, infelizmente, ela não vem demais. Ela saiu de linha. Se um dia essa daqui quebrar, vai ser muito triste pra eu achar uma tão boa quanto essa. Bom, agora eu vou fazer uma chapinha básica. Chapar o cabelo, eu deixei ele chapadão. E vamos lá, né, gente?
Ai, gente, cansei. Sentei aqui. Até sentei aqui no vaso. Terminei de fazer chapinha, fiz meu cabelo todo. Eu queria sair, só que me acredito, meu marido, né? Não tá afim de sair hoje, então a gente vai ficar em casa mesmo, né, meninas? Porque ele quem dirige, né? Porque se eu soubesse dirigir, eu sairia. Aquelas bem independentes mesmo, né? Mas se Deus quiser, mês que vem eu vou tirar minha carta, gente. Já tá mais que na hora, né? Mas eu confesso que eu tenho um pouquinho de medo de dirigir, mas isso é com o tempo, né? Tem que dar tempo ao tempo. Fiz chapinha, aí depois da chapinha eu passo a minha queratina líquida no cabelo, ó. É a minha da Alpha Line. Lembrando, gente, que queratina em excesso faz mal para o cabelo. Então não vamos exagerar, extrapolar. Eu dou umas 3 borrifadas na mão. Ele é bem líquida, então eu espalho. Passo aqui nas pontas, que é o principal, né? No comprimento e a ponta. Aqui. Ela repõe a queratina que o nosso cabelo perde com chapinha, com as coisas do dia a dia, com o sol. Então é muito bom você repor a queratina que você vai perdendo, né? Mas em excesso, como eu falei, faz muito, muito mal. Então vamos, né, com calma. Bom, cabelo lambidão. Eu gosto assim, gente. Gosto de lambidão, né, gente? Alguma franjinha pra não ficar tão lívido assim. Mas tô mega cansada. Mega cansada. E agora eu vou arrumar a bagunça que fica, ó. Eu coloco uma toalhinha aqui, gente, porque negócio de chapinha perto de tomada é muito perigoso pra tomar choque. Então, eu sempre boto uma toalhinha, sempre com a pia seca. E também varrer, gente, porque depois da chapinha, ó, meu cabelo cai tanto que vocês não têm noção. Tem noção. Já falei, já vocês têm noção mesmo, que eu já falei pra vocês diversas vezes, né? Mas é isso, o cabelinho ficou desse jeito, bem lisérrimo, do jeito que eu gosto. E agora, não sei o que eu vou fazer da vida, gente. Bom, gente, nesse vlog é pra vocês me conhecerem um pouquinho mais, né? Mais do que vocês já me conhecem quando eu não estou cuidando da casa, cuidando da minha filha, que é as coisas que eu faço na maior parte do tempo. Mas nas horinhas vagas eu gosto de escutar uma música, eu gosto de fazer artes, artes como eu digo, por exemplo, capa de canal. Eu amo fazer isso, gente, eu amo. Eu até tava comentando com o Victor que se eu fosse fazer uma faculdade, ou seria marketing, ou seria design, porque eu amo mexer com essas coisas de artes. E agora que eu tô com um tempinho livre, ele está lá quietinho, o Vitor lá assistindo TV. Vim aqui no quarto pra ler o meu livro. Você Acredita Mesmo em Amor à Primeira Vista, que é o livro da Fabi Santina, que eu comprei, eu gravei pra vocês aí no vlog, ó. Eu já comecei a ler ele. E eu tô gostando muito, muito, muito. Então, ler, gente, eu amo ler. Eu juro pra vocês, eu amo muito, muito, muito. Só que o problema tá em começar, porque dá aquela preguiça, mas depois que eu começo a ler, gente, eu leio o livro em, tipo, um dia se deixar. Agora eu não consigo mais porque eu tenho mais coisas pra fazer, mas antes, quando eu não tinha Alice, gente, eu lia um livro em um dia, vocês não têm noção, quando eu não tinha mais obrigações, né? Mas agora é muito mais complicado, então agora demora um pouquinho mais tempo, mas eu tô amando o livro da Fabi, ela é incrível. E agora eu vou ler um pouquinho e aí depois eu vou tomar um sorvetinho, eu acho. Tem aqui. E já que a gente não vai sair, eu queria sair hoje, então vai ser um vlog em casa, caseiro, mostrando pra vocês as coisas que eu faço, que também é legal também, né? Também nem todo vlog a gente vai sair, então tem vlogs que a gente fica em casa, curtindo, e esse é um deles. Então, gente, eu sempre perco meu botão de desligar a câmera. Meu Deus, gente, esse livro é muito incrível, tava lendo aqui, ó, parei aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. E, mano, dá vontade já de escrever, vou escrever um livro. Brincadeira, mas sério, tô amando esse livro, real. Agora vou comer minha sobremesa. Sorvete trufadinho, gente. Vocês não têm noção do sabor desse negócio. É um sorvete. Ele é trufadinho, mas ele é, gente, chocolate com esse negócio que não sei se é leitinho, se é baunilha. Mano, eu não sei que sabor que é. Se é creme baunilha ou creme de leite. É o leitinho, mas é muito gostoso porque ele é trufado e tem chocolate, pedaços de chocolate meio amargo no meio, que são essas bolinhas. E é muito, muito, muito bom. Então eu vou pegar aqui pra mim e pro Victor como um lanchinho da tarde. Amores, lavei as roupas novas da Alice que eu mostrei pra vocês no último vlog que eu comprei. E aí como tem pouca peça, ó, como tem pouca roupa, eu vou lavar... Eu vou colocar aqui no meu varal, não vou colocar na secadora não, porque não vale a pena, né?
Tô fazendo mais um arrozinho que do almoço tinha acabado, que do almoço era da janta anterior, do dia passado. E aí, gente, a janta é a mesma coisa que sobrou do almoço, ainda sobrou umas linguiças ali. Então, geralmente, a gente almoça o que sobra do almoço. Quer dizer, falei errado, geralmente a gente janta o que sobra do almoço e vice-versa. Meus amores, espero que vocês tenham gostado do vlog. Esse foi o meu dia de ontem, que a gente ficou em casa, não fez nada demais. Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Deixe seu like, inscreva aqui embaixo no canal. Um big beijo, amo vocês e a gente se vê amanhã. Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall.